Gente, hoje vai ser um dia extremamente nostálgico. Estou aqui no palco do Teatro Adamastor, em Guarulhos, onde eu dancei pela primeira vez com o Rodrigo 14 anos atrás. Estamos aqui novamente. 14 anos! 14! Mas, Rodiexa, diga. O que, que você acha 14 anos entrar em cena ao lado de Lorian Cortez? É sempre um prazer, né? Ele melhorou muito? Lógico. O que, que você acha que ele melhorou? Ficou mais bonito. Ai, eu fiquei! Muitos procedimentos. Thank you.